Gente, vamos fazer agora um amaciante, tá? De forma diferente. Já fiz vários amaciantes, me pediram para repetir e de preferência de rosas. Então, eu comprei esse aqui de rosas vermelhas e proteínas do leite, tá? Então, aqui, ó, eu ralei três sabonetes já para antecipar o processo, tá? E vou colocar. Peraí, deixa eu esticar o braço aqui, porque eu tô sem espaço lá. Aqui eu tenho 500 ml de vinagre de álcool branco, tá? Eu vou deixar ele de molho um pouquinho no vinagre de álcool. Eu já fiz um. É, com vinagre de álcool, mas não botei ele de molho no vinagre. Vamos deixar ele parado pelo menos por uma hora e meia. E depois eu vou ver se eu vou bater com mixer, batedeira ou no liquidificador, tá? E eu tenho no fogo já 5 litros d'água. Na verdade, 6. Já tá até fervendo, vou apagar o fogo aqui, tá? Pra poder a gente colocar aqui e ver se vai ser necessário uma maior quantidade de água, tá? Espero que vocês gostem. Enquanto isso, vamos deixar aqui o nosso vinagre fazer o efeito aqui, que é o nosso melhor amaciante, né? Beijos. Estou de volta. Então, eu vou colocar dessa vez o corante roxo. Tá, me pediram para colocar o rosa, mas eu tô sem rosa. E como ficou assim, cor de burro quando foge, né? O perfume está bom, mas se você quiser acrescentar, que aqui é de flores, né? Flores e frutas vermelhas. Deixa eu conferir aqui. Esse aqui. Rosas vermelhas e proteínas do leite, tá? Então, aqui é só a gente esperar, mas eu quero colocar o corante não precisa se preocupar, porque não mancha, não vai manchar roupa. A gente vai ver como é que vai ficar, se vai separar, se não vai. Eu acho que vai ser necessário botar o outro ingrediente, mas como eu sou ansiosa, de repente eu posso estar sendo precipitada nas minhas palavras. Mas aí nós vamos deixar esfriar. Como já é tarde, já vai dar meia-noite, eu acordo cedo. Então, eu vou deixar aqui, ó. Eu tô sentindo que tá espessando. Conforme eu tô mexendo aqui, ele tá ficando espesso, viu? Ó, eu coloquei a cor lilás, ficou um pouquinho. Vou botar mais um pouquinho. Lilás não, gente, perdão, roxo. Ó, roxo, tá? Que aí vai ficar quase na tonalidade, quase uva. Vai superar aqui, vai ficar na cor de uva. Então, aqui no total, em líquido, nós temos 5 litros e meio. Nós podemos considerar. Eu comprei esse sabonete aqui a 70 centavos, 79. 79 centavos cada um. O vinagre eu comprei a 1,89. Eu só usei meio litro. Então, aí não chega nem a R$ 5. E aqui nós temos 5 litros e meio. Não sabemos ainda, né? Vamos esperar até amanhã.
para saber se vai caber mais alguma coisa aqui dentro e se eu preciso botar aqui o que eu gosto de colocar para poder ficar mais espesso, tá? Então, um beijão da Déia e durma com Deus. Vamos ficar esperando o resultado. Beijão. Bom, gente, vamos fazer a troca. Olha como é que tá espesso. Não tá lindo. Ficou tipo concentrado mesmo, né, gente? Senão eu fico. Ainda mais que eu acordei agora. A limpeza pega aqui. E o vídeo vai só se alongando. Só se alongando. Vamos lá então. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Então. Pra gente tirar esses grudados aqui, ó. Água quente e deixamos aqui. É comum a gente quando a gente faz um mingau, né? A gente bota ele para esfriar e não cria aquela natazinha assim grossinha por cima. E aí, como é que você vai poder fazer isso? Ou você pega um fuezinho, eu não tenho fuê não, mas você pode bater assim, você pode peneirar antes de colocar na garrafa e você pode pegar e bater no liquidificador, porque você vai ter um excelente, excelente. Tá? Excelente mesmo, gente. Aqui, ó. Eu vou botar aqui nessa minha um garrafãozinho para vocês verem, tá? Não vou usar nem o funil, não. Que coisa linda, gente. Eu vou terminar de encher isso aqui. Espero que vocês tenham gostado. Porque eu já havia feito antes, só com vinagre. E já fiz até um desse, mas não dessa forma, porque tem até um vídeo meu que eu falo, né? E a ordem. Dos produtos, da forma que a gente coloca, dá um resultado diferente. Então a gente tem que tentar fazer de várias formas. Então, esse aqui, ó, são 5 litros, se não tiver reduzido, né? 5 litros e meio de líquido que entrou aqui. Vamos ver se vai dar para encher esse garrafão, tá? Eu volto com ele cheio para vocês. Terminei de encher, gente. Deu mesmo 5 litros. Eu deixei um pouquinho aqui na bacia, porque sempre pedem para fazer testes. Eu acho que aqui o amaciante a gente pode, né, colocar aqui, mas o teste mesmo você tem que fazer, né, para ver se vai dar maciez. Mas a gente já consegue sentir aqui, ó. Quanto vai ficar gostosinha a nossa roupa. E o perfume tá maravilhoso, gente. Não precisa colocar essência, não precisa colocar nada. O vinagre que foi acrescentado aqui só ajudou ele a ficar mais espesso, tá? Então tá aqui a nossa receita. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma receita de amaciante, né?
Eu tenho que separar as minhas playlists, né, gente? Tem que fazer isso. Então, que vocês possam ter gostado. Ó, ele ficou na garrafa. Eu posso até colocar ele aqui de novo para vocês poderem estar vendo como ele ficou. Ó, como eu sacudi, mas olha só. Que beleza, tá? Então, Deus abençoe vocês. Tenham uma ótima semana, vocês. E beijos da Deia, tá bom? Gente, esperei uma hora, tá? Pra ver se o vinagre dissolvia sozinho, ó. Aqui eu posso pegar, botar no liquidificador, mas eu acho que se a gente colocar no liquidificador, a gente vai acabar perdendo muita coisa. E se eu colocar no mixer sozinho, ele vai embolar. Então eu resolvi colocar 1 litro de água fervente, tá, ó. Assim direto mesmo. E aí sim, vim com o mixer, dando aquelas pulsadas, né? Primeiro vamos dar aqui, ó, uma mexidinha legal. Pra gente poder, deixa eu colocar o paninho aqui. Vamos ver se o mixer tá legal hoje. E assim, só a gente passando o mixer para dissolver. Então, o que eu vou fazer? Eu vou continuar aqui e já volto com vocês, tá? Gente, continuo aqui. Batendo, parece que tá meio variado, né? Como tá bem espesso. Ó. Viu? Aí, tem uns pedacinhos ainda, ó. Mas a gente vai. Se eu não tiver o mixer, bota no liquidificador, tá? Com a água. Aí você coloca de pouquinho em pouquinho até que dissolva, porque no liquidificador vai dissolver logo. E aí depois você vai acrescentar o restante da água. Nós vamos acrescentar agora e vamos deixar ele descansando até amanhã. E aí, meu paninho da minha ajuda. Aqui tem 4 litros de água fervente, tá? Já havia colocado um. Bem cheio, ó. Transbordante. Vendo? Aí aqui. Se eu achar necessário, eu vou colocar mais um ingrediente. Se não, eu quero ver se ele vai ficar espesso, se ele vai engrossar mais, se eu vou ter que trocar de bacia, se vai aumentar, tá? Aí não tem problema nenhum, como eu falei para vocês, vocês peguem 1 litro, colocou primeiro, deixa ele primeiro no vinagre ali para apurar bastante, mesmo que quando a gente coloca assim, não sei se vocês fazem assim, né? O frango eu boto.
ou alface, eu coloco na água com vinagre antes para matar bactéria, alguma coisa. Aqui é somente para sugar mesmo, para poder ficar melhor ainda, né? Amaciar, é como se estivesse amaciando, preparando, né? O sabonete. Muitos podem achar bobeira, mas não é não. Minha bacia tá bem cheia, que chega tá transbordante. Deixa eu ver se tá com uma batidinha aqui. Eu gostaria de colocar a cor, gente, até mesmo para a gente ver se vai separar ou não, tá? Então, deixa aqui pegar o corante.